pelo menos, e acredito que para a maioria da minha turma, foi uma experiência muito positiva, muito produtiva, porque a gente visualizou aquele contato real e ao vivo com o professor, e até um pouquinho a mais, porque existem algumas ferramentas de tecnologia, luz eletrônica, etc., que você consegue disponibilizar automaticamente com o aluno.